Campeonato, ele é dessa forma, né? São jogos difíceis, todos os jogos é uma história diferente, competição acirrada. O nosso time, dentro de um contexto geral, foram dois times em momentos distintos. No primeiro tempo, nós erramos muito, principalmente alguns passes e até erros individuais, né? Eu acredito que a postura que nós tivemos no segundo tempo foi uma postura de um time que quis vencer. Primeiro tempo muito superior à equipe do Atlético. Segundo tempo tivemos alguns problemas, mas isso até em detrimento do que eles fizeram, quer dizer que sem desrespeito à equipe adversária, mas eles colocaram de 4 ou 5 atacantes na frente. Quer dizer, nosso time acabou tendo dificuldade para marcar, inclusive, porque era um esquema suicídio, né, que eles fizeram, que poderia ter tomado, como tomou o segundo gol, poderia ter tomado o terceiro gol. Nós tivemos algum tipo de problema, mas enfrentamos uma grande equipe, uma equipe que a gente sabe que vai lutar aí para as primeiras colocações.